No chão, não sei se você colocou de propósito. Classificar e se promover através da capoeira num outro sentido que não somente o movimento do corpo humano, né, e através da literatura, estudo e pesquisa. Então, hoje nós teremos a presença aqui de inúmeras pessoas participando durante a nossa transmissão. Nós vamos conversar com alguns deles, né? E também
a gente queria agradecer a oportunidade, né? Eu, como mediador, me apresentando neste momento como contramestre Negão, juiz de fora, Grupo Zabelê Capoeira, né? Prestando esse trabalho, atividade, serviço para a capoeira, não somente para os membros da BTC. E falo também em nome de agradecimento, né, que depois vamos agradecer com suas palavras, professor Paradinha e Mônica Beltrão. Eu gostaria de agradecer em especial a todos os membros da BTC, Associação Brasileira de Professores de Capoeira, em especial a Mestre Itapuã, o presidente, né, dessa associação, criador, fundador, responsável por ela desde sua criação em 1980, né? Para quem não conhece a BTC e queira conhecer mais ou até mesmo se associar a ela, tá? Basta fazer um acesso para o conhecimento no site www.abtc1980.com.br. Algumas informações estarão presentes ali, e aquelas que você não conseguir, você terá o contato do presidente do momento, Mestre Charlatão, de Salvador, Bahia, para que tirem todas as suas dúvidas. Algumas pessoas já estão chegando, já estão participando aqui com algumas descrições no nosso chat, muito importante para o nosso trabalho. E, óbvio, a continuar os agradecimentos a todos os conselheiros por sua participação no evento hoje, Seminário Literário de Capoeira, e também na BTC, desde o convite a eles a ser conselheiros até hoje. São eles, Mestre Paulão, do Distrito Federal, Mestre Careca, de Conde, Bahia, Mestre Pombo de Ouro, Mestre Acordeon, Mestre Canelão e Mestre Angoleiro. São pessoas importantíssimas para a formação e manutenção da Associação Brasileira de Professores de Capoeira, e que nós não poderíamos esquecer de agradecer a presença e a estadia, né, dentro dessa associação desde a sua fundação. Algumas, óbvio, Mestre Canelão, eu sei que entrou um pouco depois da fundação, no conselho, mas todos, em sua maioria, estão desde uma fundação. Então, gostaria também de agradecer membros da diretoria da BTC, né? Gostaria de agradecer ao presidente, Mestre Chalacão, ao diretor financeiro, Mestre Sombra, ao diretor técnico, Mestre Dudu. Gostaria também de agradecer ao diretor de captação de recursos, contramestre Salim. E gostaria também de agradecer ao contramestre Gigante, diretor administrativo da BTC. Então, são membros da BTC, da linha de frente, né, das nossas ações. Claro, cada evento tem uma linha de frente, porque cada ação é comandada por um delegado. Delegados esses que são responsáveis pela organização das suas reuniões anuais, né, que não acontece desde o ano passado, devido à pandemia do novo coronavírus, o Covid-19. Fizemos, durante o ano passado, o Congresso Mineiro de Capoeira, organizado pela Delegacia de Minas Gerais, então o delegado Mestre Aron. Ocorreu também seminários, palestras e reuniões da BTC online, também organizado pela presidência da BTC, o presidente Mestre Charlatão, e agora, de maneira online, também o seminário literário da BTC. É um seminário que muitos dentro da BTC solicitavam que acontecesse, porém, óbvio, a gente tinha ideia de como fazer, mas tudo era muito pensado, e conseguiram os membros da diretoria, do conselho, pensar e organizar o seminário literário de Capoeira de maneira online, onde muitas pessoas podem participar, sejam observando, sejam associados, sejam não associados, sejam como apresentadores, mediadores, como apresentadores dos seus trabalhos, né, que são os escritores em si, e facilitando o acesso a esse conteúdo que vai ficar gravado
né, na internet, aqui no YouTube, no canal do YouTube da Associação Brasileira de Professores de Capoeira, o canal ABPC Capoeira, e nós hoje gostaríamos de saudar e pedir e deixar a palavra aqui nesse momento para Mônica Beltrão, para que ela pudesse deixar aqui a sua saudação a todos que estão presentes assistindo a nossa live nesse momento. Mônica. Boa tarde, salve, salve. Peço licença aos mais antigos, aos mestres e mestras, e a quem está no chat, para dispor hoje de uma tarde breve, mas uma tarde acolhedora. Agradeço ao BPC pelos espaços ampliados, ao professor Jefferson Paradinha, queridíssimo. E é isso, sigamos num diálogo. Uma fluidez, né, no diálogo, enquanto elemento mesmo de construção. Gratidão, mestre. Ok. Professor Paradinha, a palavra é sua para dar as boas-vindas à sua participação no seminário literário da BPC. Boa tarde a todos e todas. Faço minhas as palavras da Mônica e do mestre Negão, meu mestre. É um prazer estar aqui, um privilégio, na verdade, estar aqui podendo conversar sobre capoeira, conversar sobre literatura. Parabenizo o presidente Chalatão e toda a sua equipe pela iniciativa. Muito obrigado. Esse momento é um momento de socialização de conhecimento, de trocas de ideia, e é muito importante. Axé. Axé. Vamos começar aqui. Eu vou fazer uma pergunta simples e singela aqui para Mônica Beltrão, autora de inúmeros livros, né, inúmeras facetas no meio literário, né, uma pessoa ímpar na pedagogia, na educação infantil, na educação de adultos, enfim, trabalhadora da arte da capoeira, né, que o que realmente, Mônica, porque a gente, obviamente, a gente sabe que toda profissão, toda atitude, toda prática, né, ela advém de um estímulo, né? E o que realmente te estimulou inicialmente a fazer o seu primeiro trabalho escrito, literal, em relação à capoeira? Bem, fica meio, vamos dizer assim, redundante, às vezes até prolixo mesmo. Quando a gente fala que as pessoas nos inspiram, né? Mas eu acredito que as diversas caminhadas que as pessoas proporcionaram, trouxeram e convidaram, desafios, na verdade, né? Como eu estava dizendo há uns dias atrás, para um mestre amigo, eu via as situações de rodas, as publicações, inclusive, também, a outras dimensões. E aí a inquietação vinha, né? Por que não erguer essas histórias? Mas aí as histórias, as pessoas até brincam comigo: você só escreve sobre gente morta? Eu disse: gente, a memória, ela é viva, né? Algumas pessoas se referem ao século XIX, né? E realmente, assim, a questão da inspiração, a inspiração são vocês, né? Então, vocês inspiram, né? Suas práticas inspiram. Não tem como não celebrar. E ao longo da nossa trajetória, as pessoas que trouxeram referência, por exemplo, a gente está aqui, aí o mestre Tapuan vem fofíssimo, né? Chega, acolhe. Então, nós tivemos as nossas referências e continuamos a tê-las. Então, a gente precisa, quando a gente começa a compreender o eu enquanto sujeito histórico, a gente começa a querer realmente, não só desvendar a trajetória para que a gente consiga caminhar com mais tranquilidade, mas o que há por trás disso? Então, quando em conversa com um parceiraço, um amigo, um mentor, que é o professor Carlos Eugênio, ele começou a instigar, né, essa questão: por que você não escreve? Você só vai ficar na pedagogia, na questão da cultura, da história, por que você não quer na capoeira também? Ele, nosso queridíssimo pregador. Então, veio a partir da influência mesmo de pessoas que incitaram a caminhada.
Os mestres, as mestras, grandes mulheres, grandes homens, são as verdadeiras referências, os verdadeiros pontos de estímulo, de acordo da gente se localizar enquanto sujeito mesmo dessa caminhada. E pessoas que, por exemplo, você chega, mestres, os mestres, grandes mestres e mestras, a partir do momento que acolhe, incentiva e potencializa, é que a gente estimula nunca acaba. Né? Então, sigamos na caminhada. Sim, com certeza. Muito bom ouvir isso, até porque muitas vezes a gente, quando começa a fazer um trabalho, a gente fica pensando o que motivou o outro, aquela referência nossa, né? Porque você escreveu. Sobre Mestre Tatuã, um dos maiores registradores da capoeira regional, um dos maiores divulgadores da capoeira regional, seja na oralidade, seja escrita, né? Então, assim, ele é um diferencial. Fred de Abreu, nem se fala. Carlos Eugênio, poxa, quem sou eu para falar de alguma coisa do tipo? Então, assim, são pessoas ímpares que muitas vezes fazem o seu trabalho. A gente está observando e aproveita daquele estímulo que muitos não percebem como estímulo, percebem como estímulo, e você pegou ele como estímulo e fez o seu trabalho com Deus. Mas professor aí, Paradinha, potencializando, não. Existem outras pessoas, viu, mestre? Então, assim, eu citei porque ele coloca, ele já colocou aí, mestre, jovem duro. Ô, mas tem aqui reparo. Ele já começou logo bem, mas outras pessoas, grandes referências, na verdade, as referências como pistas, como a gente trabalha quando a criança está descobrindo a questão da leitura, né? As pistas textuais, então são as caminhadas textuais de sentimento que a gente acorda. Então, se eu fosse enumerar, a gente ia passar o dia todinho, o resto do dia falando nomes. Mas não joga todo mundo, viu? Ô, mestre, tá bom, deixa que eu. Não, pessoa. Tá bom, vou ficar tranquilo, tá bom? Eu tô só aquecendo aqui. Não, pode jogar, Lu, porque lá de segura. Ô, professor Paradinha, e a mesma pergunta para você. O que te motivou, né? Porque eu conheço um pouquinho da sua história, e você tem que conhecer sobre a PR. Porque escrever sobre capoeira é algo diferente e até, certo, é algo difícil. O que te motivou, professor? Fala, professor. Então, a pandemia, né, com as diversas tragédias que ela trouxe, ela nos deu essa possibilidade, né, de pensarmos a capoeira por outros vieses. E dentro do nosso grupo, né, nós temos o NEPS, o Grupo de Estudo e Pesquisas Abelê, onde nós começamos a fazer reuniões semanais para debatermos, né, o que nós iríamos fazer frente àquele momento difícil. A aula online, num primeiro momento, foi o que estava suprindo as necessidades, mas nós achamos que deveríamos fazer algo além. Nesse ínterim, surge a ideia de fazer resenhas de obras de capoeira, que eu estava lendo, né, motivado por você, meu mestre Negão, que lê bastante, tem muitos livros, me emprestou ler os livros, e eu resolvi, falei, por que não fazer as resenhas e não publicar? Né? E aí, devido a esse motivo, e pensando nisso, surge a ideia de escrever sobre a história da capoeira de Juiz de Fora, que eu só ouvia fragmentos, né? Fragmentos de história. Como a Mônica falou, Juiz de Fora, Minas Gerais, exato. Como a Mônica falou, né, quando nós encontramos nos nossos caminhos as pessoas que nos incentivam, esse processo fica mais fácil, né, e fica mais encorajador você partir para essa área, e foi o que eu fiz. Eu, perto da Mônica aqui, eu sou um iniciante. A Mônica já está no seu terceiro, quarto livro, eu estou no meu primeiro, mas estamos aí seguindo, né, os que vêm à frente da gente e tentando fazer com que o amor pela capoeira prevaleça na escrita. Sim, bacana. Eu vou falar a Mônica aqui. Mônica, eu acabei de mencionar aqui que escrever sobre capoeira é um tanto quanto difícil, né?
eu falei de uma maneira muito particular com propriedade, como se eu fosse um dos maiores escritores do país e que tivesse realmente uma dificuldade, coisa que eu não sou, nunca escrevi ainda algo sobre a literatura capoeira, mas vejo dificuldade nas pessoas que as produzem. Teria alguma dessas dificuldades que são produzidas para se construir um material literário na capoeira hoje? Primeiro, deixa eu só trazer que todos escrevemos. Todos somos contadores de história, contadores no sentido de a história, a literatura como direito humano. E todos escrevemos, porque caminhamos pela história, fazemos cada vez, não entendemos pilares. Então, na verdade, o que as pessoas, às vezes, como eu, sim, sempre dificuldade, sistematizar, juntar o que a gente carrega enquanto amor pela capoeira, enquanto conhecimento adquirido e trocado. Nesse processo de sistematização, a gente só vai metendo bronca. Não vou dizer a você, que a gente começa escrevendo um livro, vai iniciando tudo lá no comecinho, vai pro meio e vai pro fim. Tem um livro que a gente começou a assim, né? Então, aquela explosão, quando você deixa explodir, deixa sentir. Então, escrita é sentimento. E muitas vezes, quando a gente trabalha com a história da vida, é muito complicado, porque a gente não pode fazer nossa visão particular. Né? A gente tem que ser imparcial, por exemplo, a minha tangência, né? O meu recorde de pesquisa é o 7 de janeiro. Então, tem situações que eu vivia dentro da história, mas gente, isso não é possível. E quando você vê, você já está envolvido. Isso é uma também uma grande dificuldade. Você se envolver de tal forma que você não consegue se retirar. Como a gente é da capoeira, ainda é como se a gente estivesse querendo direcionar o espaço. Então, essa é a grande dificuldade. De colocar essa sistematização. Mas a gente consegue. Uma coisa que eu estava trocando até com uma ideia com uma colega, eu comecei a escrever toda trouxuda, né? Eu já no caderno, que eu não sou ainda naquela de favor. Eu ainda escrevo isso no caderno. Então, escrevo no caderno, aí vou juntando, vou contando, vou escrever, vou escrever, vou escrever, vou escrever. Então, essa situação para mim, então, um livro pode demorar um ano para ser escrito, 6 meses. Dependendo da técnica da rodada, 6 anos, e a outra grande dificuldade é o investimento. Porque todos os livros, você trabalha na SAIC que não me deixa mentir, né? Todos os outros livros, nenhum que eu falo pelos meus, salvo a exceção do momento que teve no Capoeira lá passado, lá atrás, eu não tenho de anos, um pouquinho de mais engraçado a quantidade de anos, que foi um recorte muito. Vamos dizer, muito elementar para a questão da piragem, mas tem toda uma situação de análise. Mas ele precisava ser organizado, então, na época. Mas todas as outras outros exemplares, todas as outras obras, foi com dinheiro particular, vamos assim dizer, né? Particular para uma sustentação com recurso próprio. Então, assim, a gente vai em uma livraria, não, mas a primeira coisa que eu estava vendo, as pessoas não querem ver literatura de autora, aí eu falo gente, sabe? São ignorância. Mas, aí eu achei, isso não é o nosso nicho, isso não é a nossa. Mas, gente, isso aqui é uma livraria que trabalha com aspectos culturais, não é questão da variável. Particularidade, singularidade, mas nenhum deles é uma grande dificuldade. Tem uma coisa que você falou sobre o tempo da produção de um livro, que você mostrou alguns períodos aí, anos, né? Você já teve algum bloqueio criativo? Você começou uma coisa e não conseguia produzir porque bloqueou, travou. Ou não, assim, era o seu tempo mesmo. Muito bem. Eu tenho vários bloqueios que são
e que são criativos. Por exemplo, eu recebi, né, nas pesquisas, eu estava com uma notícia, né, que tinha um exemplo de Maria Meia-Noite, que ela chamava a atenção de um cartão chamado Márcio, que era um subprefeito, né? E aí, a notícia dizia que ela tinha praticado imoralidades, mas era uma pessoa desordeira, acho que ela era uma pessoa indígena, e que ela precisava entrar no quadro disciplinador, mas só porque ela queria falar, isso em 1897. Então, aí, de repente, eu comecei a dialogar, porque a gente dialoga com as fontes, porque você não pode colocar tudo que você pesquisa, né? Você tem que dialogar, você tem que tatear, você tem que realmente ver o que é que elas querem dizer. Então, por exemplo, teve o caso de uma outra situação de um bombeiro, não necessariamente era uma tava no jornal, mas não era uma notícia real. É, você vai entender que era uma questão de era uma vez, né? Então, aí vinha bloqueio. Se, gente, se eu tivesse no lugar dessa mulher, e começa, né? O principal bloqueio, porque é justamente a projeção. Quando você sente a literatura, né? É como Augusto Cândido, Antônio Cândido, perdão. Eu ia falar outra Augusto. Quando Antônio Cândido disse que quando você sente a literatura, a pesquisa, com obra aberta, você já está nela. Então, eu tenho que me retirar várias vezes. Ou ainda como, por exemplo, você pega uma notícia ou uma fonte e diz que tem uma definição de quem eram os principais desordeiros que causavam estrago na sociedade. E como o meu recorte também em questão local é Recife, e agora, numa próxima obra, eu vou englobar alguns outros locais, né? Então, esse é outro bloqueio. Por que, que as pessoas estão comparando tanto, gente? Por que está acontecendo? Aí consigo produzir de madrugada, né? Eu não consigo escrever durante o dia. Então aí você vê como começa a privação do sono, aí as pessoas começam a abusar assim, e aí eu começo a falar com as pessoas, parecendo que eu estou falando com os personagens do século XIX. E aí eu chego no trabalho e digo, gente, não conversa comigo, porque aconteceu uma coisa ontem e começa. Aí vem a brincadeira, assim, minha gente, ela não dormiu. A capoeira não deixou ela dormir. Então é isso, são os bloqueios que acontecem, né? As suas falas sobre os bloqueios, que realmente são várias, há pessoas, né, que trabalham no meio literário que reclamam dos mesmos questionamentos que você teve com relação a esse bloqueio, essa dificuldade, né, de criação. Né, durante o período criativo, porque o período criativo é do início ao fim. No meio dele pode ter algum intervério aí, algo que possa atrapalhar e dificultar a sua chegada até o fim no tempo que você queria. Né? Nem três, nem quatro. Então não é só a cabeça que para, é o sono, a vida, o cotidiano do trabalho. Muito bacana, muito legal. Professor Paradinha, você tem algum tipo de bloqueio criativo aí durante as suas escritas aí, ou produções de resenha? Pois é, rapaz, as resenhas elas ajudaram muito, né? Porque na resenha eu dou uma aula sobre o que o autor fala no livro. Então ali, eu já logo no início já deixo bem claro que a responsabilidade do que está ali, do conteúdo que está ali, são dos autores. Eu mal faço uma interpretação e peço desculpa quando a minha interpretação desvia um pouco ou totalmente da ideia que o autor queria passar. Mas essas resenhas, elas ajudaram muito, né? O processo de escrita, seja ele sobre capoeira ou qualquer outro assunto, é um processo solitário, né? Nós somos os primeiros leitores de nós mesmos. E quando você é um leitor exigente, você se cobra muito, igual a Mônica está falando. Você lê, você não gostou, e você não gostou e você não sabe como fazer que aquilo fique melhor. E aí a saída é dar um tempo, esperar uns 2, 3 dias, retomar, rever outras coisas. Esses bloqueios acontecem. E principalmente quando você trata da história da capoeira, igual agora eu fiz a história, que nós chamamos na história, de história do tempo presente. Eu estou falando de pessoas que estão aqui no nosso meio. Estou falando de pessoas que frequentam nossas rodas, que eu dialogo, que eu conheci na década de 80, que estão aí. É muita responsabilidade você fazer esse tipo de história, história do tempo presente. Ela é até meio restrita na área
da historiografia, porque as pessoas não ousam muito fazer análise do tempo presente. Então, foi muito complicado, mas ao mesmo tempo é desafiador. E assim, foi bacana porque você vê a satisfação das pessoas em verem as suas histórias num livro, né? Quando eu entreguei o livro para o primeiro mestre, que foi o mestre Jô, que eu fui levar na casa dele, a alegria que ele ficou de ter o livro na mão, de ver a foto dele, a história dele no livro ali, compensou todos esses transtornos psicológicos e individuais que nós tivemos durante o processo. Sim, bacana. Eu não vou encerrar o bloco agora com essa pergunta, porque essa pergunta me trouxe uma outra pergunta. Professor Paradinha, e esse bloqueio foi uma pergunta que eu fiz para o Marinho a partir da resposta dela de dificuldades na produção literária. É também uma dificuldade sua e tem outras dificuldades na sua produção literária que você conhece, que você acha que existe ou que existe? Então, nesse período que eu escrevi o livro, que foi o período da pandemia, ficou muito difícil o acesso às fontes, né? Eu não tive acesso à biblioteca municipal, eu tive poucos contatos com os autores que escreveram alguma coisa sobre a história da escravidão em Juiz de Fora. Alguns responderam o meu contato, outros não. Então, essa dificuldade de acesso às fontes, então eu fiquei muito com a história oral. Mas, no meu caso, né, específico do livro, é bom deixar claro aqui, por dever de justiça e honestidade intelectual, que o livro lança a mão de trabalhos de outros mestres. Então, eu transcrevo vídeos que foram produzidos por mestres aqui de Juiz de Fora, por exemplo, do mestre Paulo Elias, do mestre Kiko, foram trabalhos de registros audiovisuais que eu trouxe para transformar na literatura e transformar no livro. Então, assim, esse período foi meio angustiante por falta de acesso. Eu queria ter ido nos grupos, conversado mais com os mestres presencialmente, queria ter ido na biblioteca. Então, fora esses entraves, o que a Mônica ressaltou da questão da dificuldade financeira de se produzir um livro, né? E aí você tem, graças a Deus nós temos amigo, fiz aí o grande amigo mestre Charel, que me orientou, me direcionou para a editora correta, foi me orientando durante todo o processo, e também, né, você, o meu mestre Negão e o Popó, que foram lendo fragmentos do meu texto. Olha, vê se isso aqui ficou legal, vê se não estou falando besteira. Então, vocês também, de certa forma, são coautores do livro. Não, beleza. Olha só, então eu vou deixar aqui agora para todos os espectadores aí, toda essa galera que está participando aqui conosco, seja no chat, seja só na observação. Tem gente que não gosta de comentar, não gosta de conversar, não gosta de aparecer durante a live, não tem problema, tá? Vai acontecer agora, vai acontecer a entrada de um link, né? Um link de um sorteio, esse sorteio de dois livros. Um livro da Mônica e um livro do professor Paradinha, tá? Vai entrar o link, é só você preencher todos os dados ali e você vai concorrer a esses livros. Detalhe do sorteio: você ganha o livro, o livro é 0,800, não paga nada, vai pagar para o frete, que é a micharia, né? Vamos colaborar, vamos participar, deixar ali seus dados para poder participar com a gente desse sorteio. Agora, a gente vai dar como se fosse um intervalo, que não é intervalo, a gente vai só mudar um pouquinho o assunto. A gente vai entrar agora num conteúdo que a Mônica trouxe para a gente, né? Que vai ser apresentado agora para vocês. Ela vai falar um pouco, né, sobre a especificidade do trabalho dela, né, e o momento está aberto para você, Mônica. Fique à vontade. Certo, eu agradeço, né? Deixa eu só fazer uma observação. Eu me lembrei de uma frase de Eugênio, que ele soltou essa semana, dizendo que a história é campo de todo mundo, né? E quando é campo de todo mundo, todos abraçam. Aí eu vejo agora a memória, né, que quando ele tem essas contribuições fantásticas, como sempre. E hoje, né, eu peço licença para trazer esse material, porque às vezes a percepção visual, eu sou muito de memória visual, em vez de memória auditiva. Então, às vezes, assim, até potencializa o que a gente está colocando. É um material que alguns já conhecem, mas aí eu tenho a liberdade de trazer aqui. E mais além com relação a alguns aspectos, porque conversando ontem com o mestre,
Ele é uma pessoa que ele dá uma alfinetada, gente, que você olha assim, não, ele deixa, o dele, eu estou preparado. E ele realmente, quando vai estar com ele, ele joga pesado. Né? Mas a gente está aqui para aguentar. Você olha para isso, que situação. Aí a gente está baseado na conversa dele, por quê? Né? Com estímulo, enquanto acolhida. E agradecer a todos que estão aí. Né? Inclusive, a gente fala disso em vivo, uma das pessoas. Que tem muitas que incentivam a gente enxergar, mas aí eu a pessoa que não enxerga direito, né? Como passa em óculos. Aí eu vi o mestre na tela, o mestre Barrão do Rio de Janeiro, que é André, querido. E ele fala assim: não, ele tinha muito essa questão, ele diz assim: não desiste, como não desiste, vai. E são essas leituras que os meninos fizeram no livro do professor para mim, então tudo isso faz a diferença, porque às vezes a gente fica cansado. Né? E a gente precisa, né, dessa situação, né? Mexa cigana, né? Mexa terra, as pessoas estão chegando, eu estou conseguindo ler. Se eu não citar o nome de todo mundo, me perdoe. A criatura aqui está meio com um problema visual, mas não mexe. Então, se chegar por aí, porque possivelmente eu não vou conseguir ver vocês mais, então se chegar pela de compartilhamento, acho que chegou agora, né? Chegou. Pronto. Então a gente vai. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui, porque aí já trabalha. Aumentou, mestre? Agora foi. Pronto, então. Um material breve, né? Para eu discorrer de forma mais objetiva possível, mas aí é a questão do cenário, da história da capoeira na província do Recife. Não enquanto. Não, a capoeira nasceu aqui, a capoeira nasceu ali. A nossa discussão não é essa. É de trazer elementos de um processo, de percurso histórico, a partir de experiências docentes, experiências na relação entre ensinante e aprendente, a partir da construção de uma identidade, o seu eu histórico, a partir das outras dimensões que se apresentam. Que aí a gente trazendo, inclusive, Paulo Freire, né, no ano do centenário, a questão da educação problematizadora. E essa educação problematizadora vem muito do que a gente pretende enquanto alinhamento de olhar. E no exemplo visual, né, a gente tem do livro A Chavão de Maracatu e Maristel, a questão dos bravos do Recife, que a educação se impunha, né, do cruzamento, da percepção das bandas musicais, marciais e o confronto dos capoeiras com os capoeiras, quem eram os capoeiras, estavam somente de confronto, né? O que é que a gente tem para problematizar? Eles estavam realmente para enfrentamento ou eles estavam acompanhando também as bandas? Então, o que a gente precisa muito, de fato e real, é entrar no diálogo com as fontes históricas, e entendendo e tendo a maturidade de saber que a gente não coloca tudo que a gente vê sem esse diálogo. Então, por exemplo, a gente tem várias situações, né, de partilha, de outra dimensão, como a questão da luta, né, da brincadeira, da arruaça, de como é apresentada a disposição da capoeira. Né? Então, deixa eu só colocar passar para um adendo. A tela está passando. Está passando, né? Porque aí, ó, deixa eu ver que eu não estou vendo se parou de compartilhar por acidente. Mas enfim. Está compartilhando. Avisa aqui mesmo, viu, mestre? Porque fica até melhor, por favor. Então, nessa ação de debruçar sobre o século XIX, especificamente no meu foco de pesquisa, então o que é que se tinha apresentado? Né? Capoeira como luta, como brincadeira, como processo de fortificação entre humanidades, entre identidades, ou era somente uma menção a distúrbio e vagabundado? É claro que a gente tem que ter muito claro que não é uma visão romântica que a gente tem que trazer da questão da capoeira, mas as nuances que apresentavam frente às negações de identidade. Inclusive, citando essa imagem pequena, né, que está aí, que foi feita pelo meu queridíssimo amigo contramestre Tato Bola, que é de Recife, mas está agora no Rio,
sobre essa questão do diálogo, né, do corpo, da identidade, da memória, da voz, você como patrimônio histórico, e não com capoeira tão somente no processo, dentro de um processo crime, como eu percebi na visita do Memorial de Justiça de Pernambuco, quantos processos existiam, né? Então, para fazer entender que eram pessoas, eram indivíduos, eram sujeitos históricos que se articulavam, eram tomados, inclusive citados em algumas fontes, como verdadeiras pessoas que se intitulavam ou intitulavam esses capoeiros de guerrilheiros urbanos. Então, era o cenário que se apresentava, né? Então, muitas vezes é chamado de bando de sete descalços, que inclusive os jornalistas, na questão das publicações locais, classificavam que já era um movimento crescente. Né? Então, mas era um movimento crescente a partir de que perspectiva? Esse movimento crescente de afirmação, de ressignificação, de potencialização, mas baseado em quê? Então, quando a gente pega, a gente debruça, a gente estuda, a gente dialoga, coloca as fontes para dialogar entre si, a gente começa a perceber como é um exacerbado efeito, vamos dizer assim, uma navalhada, para que ela abra uma possível negação de identidade, que é o que acontecia sempre. Mas não se vamos colocar aqui, não se citava, né, a questão da capoeira como identidade, e sim como uma capoeira simulada, uma capoeira que refletia desordem. Mas aí a gente indo para a questão da língua portuguesa, o que seria desordem? Desordem é só uma desconstrução, é um enfrentamento do que está vigente de forma imposta. Né? Então, quando os jornais trazem, por exemplo, o grupo de homens que dominam os exercícios, os truques da capoeiragem, ferem a democracia da palavra. Então, que democracia da palavra? Baseada em quê? No regime de dissenso? Baseada na questão da assertiva, que você não pode circular, que aí a gente traz como referência aqui os códigos de posturas municipais que circulavam no país, com capoeira sempre rotulado, no objetivo de proibir uma frente negra, de dizer que realmente falar mal é dar recibo. Então, o que é que se tinha de elementos que a gente poderia trazer? Então, de repente, as praças, os agrupamentos, os grupos, se viam nessa situação de afastamento. Então, a repressão policial precisava ser afastada porque estavam se afastando a partir da brincadeira de capoeira. Passaram a colocar os guerrilheiros urbanos em seus traços corporais como verdadeiros fascistas, fascinas, assassinos, mas não como pessoas que brincavam com o corpo, que queriam mobilizar, que questionavam, que estavam entendendo que o movimento social. E aqui eu vou trazer a questão de um conceito mais atual, que é de Oscar Mara, quando diz que os movimentos sociais, eles sistematizam experiências e permitem que você construa novas trajetórias e estimule novas histórias, novos aprendizados entre as pessoas. Então, por exemplo, quando trazendo já Eugênio, né? Eugênio, há um tempo, provocou, né? Por que que os capoeiras traziam o baraço como corda e o pregão como placa, ostentando o crime que tinha praticado, ostentando o nome capoeira? Por que será que era feito assim? Por que que os jornais traziam essa imagem? Realmente, será que era assim? Então, será o problematizar, o entender que as notícias expressavam horrores e negações, como essa de 1874, eram verdadeiras perspectivas negacionistas de práticas já intituladas como práticas designadas, ostentadas por capoeiras cacetistas, que aí eu não vou ler a notícia toda, mas depois eu disponibilizo e está em um dos livros. É sempre que está em um dos livros, esta imagem. Ou ainda uma outra, né, mais desse século XX, que traz a questão de Apolônio, referência no Correio do Recife, que era um exímio, né? Vamos dizer que sujeito que dominava a questão dos exercícios de capoeiragem e se colocou num cenário, né, de
diante de alguns aniversários de outras pessoas assistindo ou confrontando. Ou ainda, outra notícia, né, sobre a questão de Manuel Pedro e Zeferino Vital, como foi bem assim colocado na notícia, os registros de pessoas que se colocavam entre os populares. Mas aí a gente pensar, inclusive, que um exercício de capoeiragem. Por que eles estavam lá? O que é que tinha antes dessa notícia? O que é que tinha depois? Né? O que é que tinha? E outro jornal fez referência, outra fonte histórica, existia algum processo crime. Então, a gente precisa entender que elementos colaboraram para que esses registros fossem concentrados em algumas pessoas. Que aí a gente tem, especificamente, Recife, a concentração em cima de Nascimento Grande e a Dama, que aí eu não vou entrar nesse mérito agora, porque tem algumas contradições pessoais, tá? Por que não? Né? E por que sim em algumas situações? Por que somente os dois? Ou por que uma negação incisiva em cima de Adão, né? Uma afirmativa bem erguida em cima de Nascimento Grande? E os outros nomes, e as outras histórias, e as outras trajetórias concentradas, onde estão? Onde, por exemplo, outra situação do Correio do Recife, de 1907, né? Quem é que estava ali na Caxangá, na Avenida Imensa, que tem aqui no Recife? O que é que se tinha do batalhão de infantaria? O que é que acontecia? Somente uma quantidade de arcos de capoeiras cometeu essa quantidade, vamos dizer assim, mínima, várias tropelias. Por que que eles foram até o batalhão? Inclusive, quando a gente vai mais além, em algumas fontes, a gente sabe que o batalhão trata aí alguns, inclusive se munido de grandes autoridades, né? E para que se fosse erguida uma dimensão enquanto criminosos. Né? O que é que se tinha, essa questão, a mesma notícia, né? O que é que se tinha para erguer como criminosos? Por que que, por exemplo, o Diário de Pernambuco, em 1885, diz que os capoeiras se entusiasmaram tanto que fizeram várias viadutas, mas que viadutas são essas? Então a gente não pode simplesmente trazer uma versão só romântica, ou ainda do briguento, ou ainda do que faziam, sem antes a gente realmente trazer o que é que se propunha. Quem estava enquanto centralização do poderio para trazer essas conjecturas rotuladas? Né? O que é que se tinha, né? Como voltando à questão de falar mal da Recife, mas falar mal da Recife muitas vezes é valorizar. Né? O que é que se que traz, por exemplo, João Dantas, que quando sai da dos pescadores, vinha sapateando uma capoeiragem no texto. E aí, abre-se uma batendo aqui, capoeiragem foi... Só uma pergunta aqui, só que surgiu aqui. Logo no início da sua fala, você colocou que alguns fatos históricos acabam não entrando no trabalho, né? Algumas situações acabam não compondo o trabalho final. Né? Eu queria uma informação, assim, se existe algum conteúdo desse que não entrou, porque ele por si só já daria um livro. E outra pergunta. Esse grupo de pessoas, né, que unidas fazem uma desconstrução social de um movimento humano, né, esse grupo de pessoas comuns, eles se tornam guerrilheiros e depois, dentro dessa guerrilha social, viram heróis, ou são heróis pela fala de quem não viu? Excelente pergunta, inclusive. Não, algumas situações destas que estão sendo dispostas aqui, eu não coloquei no material. Né? Porque, na verdade, tinha outra referência que eu estava tentando trazer uma questão mais antiga ou posterior, que eu achei que já estava mais completa. E quando você cruza e dialoga, eu achei que aquela outra referência se, vamos dizer assim, se erguia como fundamento em outro local, eu achei pertinente colocar, priorizar. Nem tudo que a gente pesquisa, a gente coloca. Não tem como, até porque realmente, senão a gente não dialoga com a história. Quanto a questão, e outras a gente deixa mesmo para a apresentação, né? A gente não coloca porque a gente vai ofertar uma troca, uma conversa, como hoje. Então,
Se você colocar tudo no livro, você fica, inclusive, em outras situações que você possa estimular. Não que a gente não quer colocar tudo, mas a gente precisa reservar alguns elementos para que a gente possa problematizar e levar a pessoa a confrontar o que ouviu com o que está lendo, né? O que viu. Isso é uma situação. A outra, eu, enquanto figuras históricas, eu não gosto de... eu tenho meus heróis. Eu tenho. Né? Mas enquanto situações, eu não gosto de classificar assim, eles são os heróis ou são os bandidos. Eles são figuras históricas. Dentro de um elemento, dentro de uma projeção, dentro de um tempo, desenvolvendo ou potencializando seu eu histórico. Então, em toda uma situação de poder, de negação, eu prefiro classificar assim. Algumas pessoas colocaram, por exemplo, Nascimento Grande, como herói, a dona como bandido. Já a Mônica colocaria de outra forma. Né? Mas aí, aquela questão da imparcialidade. Você está no livro escrevendo, se gente, eu não posso. Eu tenho que apenas registrar o que a história está mostrando. Eu não tenho que estar dando ali aquela opinião, aí depois que eu leio, eu vou dar opinião, né? Mas é isso, é para a gente... Essa questão da dificuldade, né? Que a gente estava falando no início, né? Como é difícil a gente sair um pouco. É como se a gente tivesse em contato com a roda e a gente fica ali, né? Na espreita. Então, seguindo, a gente tem toda uma investida, né, de trabalhar o imaginário. Então, os jornais, eles guiam as fontes, né? Serviam as revistas ilustradas, posteriormente os livros foram erguidos, os documentos dos processos crimes, então toda essa questão, eu gosto de ler processo crime, porque vem uns detalhes assim, que você sabe que alguns detalhes nem são pertinentes para o caso, mas em se tratando do que a gente defende, do que a gente acredita, né? Então você vai, por que esses detalhes estão aqui? Então, a gente se trabalha muito imaginário dentro dessa questão da vivência com a história da capoeira. Desde coreografias e gestos até a figura, a persona, a questão do capoeira, enquanto elementos provocadores, turbulentos, truculentos, enfim, valentes, aí... Um exemplo, né, o processo crime do Memorial da Justiça de Pernambuco foi editado até 1917. Aí eu dei uma resumida, né, que foi um fato que aconteceu no Engenho Shoah, né, então, que você, quando você vê o processo crime todo, você sabe que o capoeira é inocente. E aí você fica com angústia desse jeito, você tem que ler, você tem que trabalhar o seu real, o seu imaginário, para que você não entre em crise ou fique em depressão. Porque eu estava dizendo para minha gente, sabe, como assim ele é inocente? Os autos do processo estão me dizendo isso. Mas não, mas precisava se acusar. Tinha que ter um culpado, um culpado teria que ser ele. Então, por que que ele era culpado? Que aí, ou que ele era o culpado? Que aí eu deixo para quem foi, né? Que a questão do desse jogo, dessa brincadeira, tanto de Jorge com José. Né? Quando eles estavam aí, eles estavam num grupo de amigos. Mas aí aconteceu um fato, né? Que Jorge estava com a faca americana e desferiu golpes porque ele estava de pá virado em algum lugar, que aí é o processo de você vai mais além, você sabe, pelas características. Aí a questão do sentimento forense, muitas vezes, você, né, você meio que adota uma essência Rose para dizer o que eu quero desvendar esse processo, né, o que é que está acontecendo. Então, se tinha dentro de todas essas histórias uma inversão, né, um personagem urbano no domínio do crime, e se tinha um pânico, aquela questão como um cangaço, o pânico e a admiração. Né? Por que que eles eram ágeis? Por que que eles eram valentes? Por que que tinha a questão da baixa, do nivelamento, desnivelamento da questão da estrutura? Por que que eles eram classificados apenas como jornalista de um bicuda, né? Que era de uma faca, e agora também é um golpe, o cacete que eles tinham? Por que que eles têm mais solente do que não baixa a cabeça? Por que que eles tomam papel, eles provocam por isso? Então, esse encantamento a partir de várias situações que a gente
percebe, né, como no desfile do Clube das Línguas Divertidas, e aí eu não vou nem entrar, gente, no que aconteceu no desfile do Clube das Línguas Divertidas, tá? Vai ficar por conta de vocês. O que é que se punha, né, dentro dessa perspectiva, dessa notícia? O que é que se punha também? O que é que aconteceu no Largo da Penha? Né? Por 5 minutos que aconteceu uma contenda, né, de jogo de pau, né, entre dois valentes. Então, eram reveladas muitas formas, né, de característica moral, temperamento difícil, pessoas que eram metidas a valentia, vamos dizer assim, a essência de valentia, ou classificados, por exemplo, as capoeiras eram escravos fugidos em 1872, né? E não é bem assim, né? Então, a gente precisa ter esse olhar alinhado, tá? Para listas que saiam assim, quem eram os desordeiros da sociedade, quem enfrentava, ou ainda quem eram as mulheres que faziam parte, como Olimpina, Conceição, Maria Abreu, que era Beto Caixão, Ana Conceição era conhecida como Ana Coroada. Quem eram essas mulheres? Quem foram elas e por que foram recolhidas na casa de detenção? Né? Como o Correio Recife diz no final, não faltava mais nada. Homens capoeiros a gente tem visto, porém mulheres, aí a notícia continua. Né? Foi demais, né? E é isso, então, finalizando, que aí eu já extrapolei demais, meu bem. Mas aí foi a inspiração para trazer o registro dentro desses livros, né? Que foi o Capoeira do Recife Antigo, né? Que é o Capoeira em Cena, que é na Vale de Memórias, que traz um pouquinho mais das notícias referentes ao nascimento de Nando, pelo olhar também do seu filho, e um pouquinho de Alagoas e do Ceará por uma questão fronteiriça, somente. Não é que eu quero escrever esse nome, é uma questão que aí você vendo o livro você vai entender por quê. E a abordagem histórica, que aí eu não vou também de Eugênio, por que a gente não leva para a garotada nessa questão da perspectiva educacional, a história breve, curta, só curtinha, para que a criança entenda o que é ancestralidade, para que ela entenda o que é a capoeira, como ela pode modificar o ambiente que está ao seu redor, que aí a gente traz os círculos populares, os círculos de cultura de Paulo Freire, que é essa questão da produção de diferenças e modificação ao redor. E os próximos, que é das mulheres desordeiras, valentes e capoeiras, que elas esperam lançar até novembro, no máximo. E esse outro é uma coletânea que dá para sair, que é com as queridíssimas Ana Amélia, Campo Negro, Leila Rosário, José de Matéria, Mita Fá, Raíza, Raquel Rosário e Valverde. Não tinha como não falar o nome dela. Que é o ninguém não, nunca. São os ecos da resistência, que aí cada um ganhou um capítulo. E por que eu trouxe esse livro hoje também? Porque o meu capítulo dessa coletânea é somente com poemas sobre capoeira, que aí é uma pegada diferente. Para que a gente traga a questão da psicodinâmica da aprendizagem, né? De todo esse processo de tantas soluções culturais, como condições, espaços coletivos de construção, novas vivências, mas entendendo a capoeira como resistência psicodinâmica da aprendizagem em todos os processos. Bem, eu muito obrigada. Perdão pelo tempo estouradíssimo. Nada, sem problema. Ô Mônica, eu vou só mudar aqui um pouquinho para o professor Patatinho, vou fazer uma pergunta para ele aqui, para dar um descanso para sua garganta, tomar aquela aguinha. E eu vou aqui, ô professor Patatinho, é o seguinte, você, né, é capoeirista, né, começou capoeira por volta dos anos 80, 70 ali, viajou por vários estados do Brasil por conta da sua profissão, conheceu capoeira em vários outros estados e cidades, vários professores e mestres também você conheceu, né, obviamente em alguns lugares você sentiu um estímulo para escrever, outros você sentiu o estímulo para jogar capoeira, outros você sentiu talvez o estímulo para cantar, estímulo a gente sente de acordo com a sua necessidade também, porque muitas vezes você quer estudar, você quer ler, mas não tem. Aí vem o da música, mas nem o que é o da música, então não vai funcionar legal. E óbvio, tem alguns professores de capoeira que tem uma veia ligada direto na literatura,
né? E que eu acho que facilita um pouco o processo de motivação e estímulo para se inscrever e trabalhar com a literatura na capoeira. É, claro, para você também que tem um conteúdo acadêmico relacionado à universidade, graduação, aprovação, que aí entra mestrado, doutorado, entre outros, tem uma taxa mais comum de escrever, como você mesmo mencionou inicialmente, você já fazia resenha dos livros de capoeira, você só não divulgava, né? E qual a importância desse trabalho acadêmico, né, na escrita da capoeira? Tem relação? Não tem? Fala, pessoal. Sim, a pesquisa, né, de uma forma geral, ela precisa de determinadas metodologias, entram algumas questões éticas, né? Principalmente quando você vai fazer história, igual eu disse, história do tempo presente, que você lida com pessoas que estão aqui, são contemporâneas nossas, então tem todo esse rigor metodológico de você buscar as autorizações, autorização de imagem, autorização para falar da vida daquele mestre, para falar daquele personagem, para falar do grupo dele. Então, esse conhecimento acadêmico, ele se faz necessário nesse sentido, né? Porque tem toda uma dinâmica, de uma estrutura. Eu estou fazendo doutorado agora e eu estou no Departamento de Ciências Sociais da Federal de Juiz de Fora. E eu estou na linha de pesquisa, cultura, produções simbólicas e processos sociais. Eu sou orientando do professor Carlos Reina. E eu entrei no doutorado com um projeto sobre capoeira, um projeto propondo estudar a capoeira nos ambientes virtuais. Essa capoeira que nós estamos fazendo aqui hoje, nesta roda que nós estamos aqui hoje, né? Ora, revezando quem pega o gunga, quem assume o comando da roda, quem fala, quem canta, quem responde. Então, a capoeira, ela é isso, ela nos dá essas perspectivas. Então, assim, todos têm vontade de escrever, e eu estimulo muito isso durante as minhas resenhas. Todo final de resenha, eu instigo os professores, os mestres, a instituírem nos seus grupos, os seus núcleos de estudo e pesquisa, para começar a ter contato com a literatura. Eu estimulo, no final do meu livro, as pessoas a contarem histórias do seu mestre, a contar a história do seu grupo, a fazer com que a história oral que ele ouviu, ela se materialize num livro, né? Esse livro meu surgiu dessa necessidade. Eu ouvia sempre as pessoas falando alguns personagens, Fábio Rugemeyer, mestre Arthur Emídio, mas as informações ficavam soltas, então não tinham uma sequência cronológica histórica bem situada. Então o livro surgiu dessa necessidade. Eu falei, poxa, eu tenho que pegar essa história e tentar colocá-la num plano cronológico para a pessoa que queira conhecer um pouco da história da capoeira de Juiz de Fora, ela tenha essa percepção temporal, que nós temos essa necessidade, né, de compreender os processos históricos da forma que eles foram acontecendo, que eles foram se desenvolvendo. Então, sim, a capoeira, ela necessita desse embasamento teórico nesse sentido, de você ter uma metodologia. Mas isso não implica necessariamente que para você escrever um livro, você precisa ser um acadêmico, você precisa estar numa universidade, não. Tem ótimos livros de pessoas que escreveram. É só você buscar um auxílio. Buscar um auxílio para entender um pouco como funciona as normas da ABNT, como você faz para citar um outro autor, para você não cometer um crime. Que o crime de plágio é muito sério. Se nós buscarmos no Google hoje perda de títulos por plágio, nós vamos ver que doutores perderam seus títulos de doutores por plágio, comprovados. Não é um caso só, são alguns casos emblemáticos. Então, para se escrever um livro, para publicá-lo, você tem que ter certa responsabilidade social e esta também, de tentar fazer o máximo dentro das regras acadêmicas para você não incorrer num crime e ser penalizado judicialmente por uma, às vezes, distração. Colocou uma foto, colocou um pensamento, colocou um trecho e não citou o autor devidamente. Então, nesse sentido, é bom. Se você não tiver esse trato acadêmico, esse costume de se escrever dentro das normas, buscar um auxílio. Olha, eu estou com esse livro aqui, mas dá uma olhada para mim. O que eu tenho que fazer para que eu não tenha problemas judiciais? Entendi. Muito bom.
Mônica, uma pergunta também aqui para você. Eu não sei, né? Claro que você tem algumas ferramentas que você utiliza para buscar essas informações, porque são informações bem antigas, né? Que estão nos seus livros, nas suas publicações, e de jornais que já, muitos deles já estão até extintos, né? Eu, aqui em Juiz de Fora, né, a gente conhece a hemeroteca. Eu não sei se você conhece, obviamente tem os seus contatos, né? E é uma grande fonte de informação antiga com relação a jornais que muitas vezes já estão até extintos, né? Você utiliza dessa ferramenta? Não é boa, é ruim? Você tem alguma coisa para falar sobre ela? Não, também, né? Mas assim, o capoeiragem no Recife Antigo, eu tenho uns amigos na fundação. Então, assim, no capoeiragem no Recife Antigo, eu tenho muitos materiais. Eu me dirigi na primeira edição, na segunda, que aí passou uma leve alteração, só a direção foi mais alterada no caso de completar. Na Fundação Joaquim Nabuco, então eu tenho alguns amigos também na questão da Biblioteca Nacional, o próprio Eugênio, né, que dá aquela, como ele diz, né, eu tenho 3 mil fichas impressas de e algumas situações eu já me recordo no diálogo, né, quando a gente tem entre amigos, como, por exemplo, o que é que você tem aí no seu arquivo, um baúzinho, né? Quando, por exemplo, a gente não tinha na época essa questão do computador, a gente não tinha essa questão, assim, tão acessível, né? De tudo, de telefone para estar batendo foto. Então, eu lembro que, estava lembrando com uma amiga minha que decidiu essa semana, a gente ia lá, né? De luva, de máscara, porque a gente não pode tocar, não pode, até para tirar uma foto, você não pode colocar o flash. E o que é que você tem, né? O que a gente dizia, vamos microfilmar. Então, assim, ainda existem pessoas, como, por exemplo, Nádia Tenório, que é a coordenadora da biblioteca da Fundação Joaquim Nabuco. Então, eu ligo para a Nádia, o que você tem aí para mim, para que eu possa buscar? Então, a gente vai conversando, porque, na verdade, é importante a gente abraçar todos os outros elementos. Eles têm, na verdade, 80% do livro A Caporagem do Recife Antigo foi eu devo aos quase 4 anos dentro da fundação. Toda semana eu saía do trabalho e ia para a fundação. No horário. Então, de tarde, eu passava por outro lado. Então, é isso. Então, a biblioteca é importante. A gente tem que fazer outras. Eu não posso debruçar na oralidade, nos registros orais, porque as pessoas, elas estão no livro das. Só tem a memória aqui, infelizmente. Aí eu tenho um colega brincando assim, mas você, eu não vou invocar ninguém. Não quero conversar com ninguém, deixa esse povo lá, eu só a memória. Tá mesmo, porra. Gente, olha só, mais uma vez eu vou lembrar vocês que tem um link rodando aí no chat, né? Um link do sorteio de 2 livros, um livro do professor Pradinho, um livro da Mônica Beltrão, né? Que nós vamos sortear ao término aqui. Da nossa live, né? Então, eu espero que todos participem do sorteio, né? Entrem, deixem seus dados ali, suas informações, para que a gente tenha um sorteio bem bacana no final. A gente tem observado aqui que o nosso chat está realmente bombando, ele está correndo informações aqui, muitas das vezes, diferentes do que a gente está falando aqui em cima, tá? Mas internet é assim mesmo, a gente conversa uma coisa, embaixo tem outra, enquanto estão se inscrevendo, está se ouvindo, então a informação funciona desse modo. Um questionamento aqui, ô professor Pradinho, só uma questão. Como se deu o financiamento do seu livro? Mônica, já prepara que é a mesma pergunta, tá? Aguarde e confie, dos seus. Aí eu quero ver as particularidades, aguarde aí, vou chegar aí. Vamos lá, Pradinha, como é que foi dado esse financiamento, até mesmo porque, assim, é uma também daquelas dificuldades que a gente conversou lá atrás, que era a dificuldade de produção, né? Muitas vezes você tinha um conhecimento específico, tinha um conhecimento
acadêmico, tinham conhecimento de normas, entre outras coisas. É, enfim, era artista, fez a capa, conseguiu um forte amigo para fazer o prefácio, o pós-fácio, enfim. O livro estava pronto, mas faltava o dinheiro. Não é, eu não sei o seu caso, mas como foi essa produção do seu livro, no caso, do livro que você publicou? Né? O livro não é seu mais não, o livro é de fora, tá, galera? Então, há diversas formas de você publicar um livro hoje, né? Você escreveu um livro. Escreveu o livro, você paga um profissional para fazer a capa e para diagramar, que é meio que uma formatação do livro. E você tem alguns registros que você tem que fazer. Você pode recorrer às empresas de fomento e tentar um patrocínio, mas aí entra aquela questão de ter que ter um edital, tem que esperar, tem que fazer, tem que concorrer, pode ser que você se frustre, não consiga. Você pode fazer uma produção independente, né? Só um minuto, só um minuto. E tem uma situação importante com relação a essas leis de incentivo, que muitas delas, quando você tenta entrar nela com um determinado produto, ou um livro, no caso, a outra lei que vem subsequente não aceita mais aquele livro, porque você já entrou em um processo. Então, não tem como você produzir um outro livro para entrar num outro processo. É muito difícil isso. Foi só uma lembrança aqui, porque na hora que você falou do processo, eu lembrei. Foi só para marcar o momento. Isso aí é um problema que atinge, por exemplo, um artigo científico. Eu fiz um artigo científico, eu vou submeter a uma revista científica. Eu não posso submeter mais de uma ao mesmo tempo. E, às vezes, essa revista ela demora 2 anos para te responder, e quando te responde, ela responde com uma negativa. Não, esse tipo de assunto não interessa a nossa linha editorial. Então, tem todos esses problemas. Eu optei por financiamento próprio, né? Tirar do próprio bolso, falando português claro, né? Tirando do leite das crianças, para brancar esse sonho de escrever esse livro, né? Mas, assim, o livro teve uma aceitação muito boa. Eu lancei dia 2, tem menos de 20 dias. Os exemplares que eu consegui vender já quase cobriram o custo inicial, né, para eu escrever o livro, para eu publicar, enfim. Teve a colaboração de uns amigos, muitos amigos, né, que se diga, que se registre, muitos queriam me... Pode ser dado, à vontade, sim. Mestre Polêmico quis me ajudar no financiamento do livro, Mestre Jardim, o nosso amigo Yansen, a Dri da Capoeira, algumas pessoas quiseram participar, mas eu achei que, nesse momento que nós estamos vivendo, difícil, né, de dificuldades financeiras, todos nós estamos passando, eu falei, não, é um sonho meu, eu chamei para mim a responsabilidade e fiz esse esforço, digamos assim, em prol da capoeira. Mas que, graças a Deus, eu digo que cada um que compra o livro está colaborando para o financiamento desse que passou e já está me ajudando a programar o volume 2, porque o livro foi dividido em 3 períodos, recortes temporais. Então, estou programando para o ano que vem o volume 2. Então, eu brinco assim, quando você está comprando o livro, você está ajudando a patrocinar o próximo livro. Esse dinheiro vai justamente para uma caixinha que será a produção do outro. Mas, trocando em miúdos, eu tirei do meu bolso o dinheiro para pagar o livro. Ah, bacana. O Mônica Beltrão, né, você que é autora de vários títulos aí, creio que não tenho todos eles sido feitos da mesma forma. Né, até mesmo porque a gente tem algumas dificuldades em fazer coisas muito iguais durante um período muito longo. Né? E aí a gente gostaria de saber realmente como se deu o financiamento dos seus livros, das suas obras. Bem, todas com recurso próprio. Eita! É como eu estava dizendo, assim, eu só tenho, na verdade, eu só tenho... Dois livros que não foram com recurso próprio, que não era capoeira, que foi esse daqui, para a garotada, Chapeuzinho Mistério das Letras, que é um recurso da Chapeuzinho, quando ela não quis entregar coisa nenhuma, ela estava estressada,
não quero entregar doce, eu quero ser uma pessoa que vou mobilizar toda a estrutura da floresta. E ela foi-se embora lá e peitar o lobo. Eu não ia pôr de capoeira. Foi lá peitar o lobo e disse: eu tenho medo de você, que começou aquela novela e enfim. Isso aqui realmente não é. Ela estava nervosa para a pandemia porque não teve carnaval. Foi feito na pandemia, inclusive. Então foi esse aqui que não foi. A editora realmente achou, pediu o livro, eu enviei e foi isso. E as escolas do Recife descobrindo-se negras, que foi um relato, aí eu trago um capítulo sobre capoeira e pedagogia. Aí realmente foi um livro da prefeitura que eu escrevi, o relato e enviei. Pronto, só. E teve na primeira edição do Capoeira do Recife Antigo, que aí eu entrei com a questão do Capoeira Viva, na época, e eles deram um apoio, né, a gente passou do edital, tudo direitinho, mas tinha uma tiragem mínima, assim, pouca, né, mas aí a primeira edição, depois todos os outros foram recurso próprio. Então, a gente, por exemplo, Entre Gigas e Histórias, uma aventura de capoeira. Para quem não, como o professor para mim colocou, cada ilustração dessa, quando você abre, cada ilustração é um valor diferente. Então, é um valor por cada ilustração. Então, mesmo o livro sendo fino, então, as pessoas até dizem assim, mas o livro, esse infantil, é quase o mesmo preço desse daqui. Exemplo, porque isso toda preto e branco, a única coisa de cor é a capa. Né? Então, recurso próprio. Capoeira em cena. Então, a gente paga a ilustração por fora, se contratar a editora é mais caro, ainda tem a revisão, e que mesmo assim, mesmo a gente contratando a revisão, fazendo tudo, ainda sai uma coisa ou outra que a gente fica pé da vida. Capoeira no Recife Antigo também. E teve um que eu preciso reorganizar, né? Que foi esse aqui. A Capoeira dos Leões do Norte, eu vou ver aqui. E vai ser recurso próprio. Os outros também, que aí tem outros aqui que não são da Capoeira. Mas o próximo das mulheres, eu levei a boneca que tem escrito, porque a gente, eu sou paradinha, sabe? A gente escreve, aí pede um pouco ler. Aí quando você diz, não, vou fazer tudo de novo, não deve entrar no encontro. Então, ele está, não é escrito, eu levei a boneca, enviei, e o que eu ouvi? Não, já tem muita discussão sobre essa questão de valentia, e outra coisa, você pode incitar a violência. Né? Aí eu disse, minha gente, são os fatos assim lá atrás, o povo não está nem aqui, só está a memória do povo. Então, foi esse, né, e que vai ser o próximo, o Ecos da Resistência, com recurso próprio de um coletivo de mulheres. Escritoras, não capoeiras, mas o da mulher, Valente e Desordeira. E inclusive, quando eu recebi o orçamento, eu disse, gente, eu vou ter que fazer caixinha. Porque a gente, quando o professor Paradinha falou uma coisa muito massa, a gente pega o recurso que a gente recebeu da venda dos livros, paga a editora, que a gente paga a ilustração, o revisor, a impressão, a diagramação, e a quantidade de exemplares que a gente pede. Então, quando vai sobrar, a gente não toca, a gente deixa o que sobrou, que é um valor, o senhor sabe, né, professor? É um valor pequeno, a gente vai juntando o que a gente tem para poder investir no próximo livro. Não fica nada para a gente. Quase nada, na verdade. Mônica, só voltando a você aqui, eu vi ali, né, inicialmente, no seu slide, no final dele tinha esse livro que você mencionou agora, né, da capoeira ali com algumas imagens infantis ali. Aí agora você acabou de mostrar um livro que fala da Chapeuzinho Vermelho, né? E em nossas pesquisas nós observamos você, Mônica, na internet contando história infantil. Uma contadora de história. Eu queria saber de você se você tem programado alguma coisa, ou tem pronto alguma coisa, ou tem ideia de fazer, por exemplo, uma contação de história de capoeira infantil. Tem isso? Não? É um projeto? Não é? Eu que dei a primeira ideia, mentira, você já fazia isso. Olha, tá justa. Não, veja, aquele, minha gente,
Aí se eu vou ficar grávida, eles vão pegar meu CD. Aquele canal foi uma sugestão de amigas que são professoras. Eu não sou mais professora primária durante muitos anos já. Meu foco é o povo adulto, né? Que a gente disse que, na verdade, todos somos na mesma situação. E foi feito na pandemia. Então, muitas pessoas, assim, amigas da época de faculdade, esse povo lá no Rio, tão distante, muitos anos atrás. E eles mandam, por que eu não conto? Porque eu sempre tinha uns aventais para contar a história. Faz um canal para minha sobrinha, para minha filha, para minha neta, as minhas gente, desde a época de faculdade, eu não faço assim o trabalho. Aí foi feito o canal. Quando eu vi, eu já estava contando um bocado de história. Né, histórias inclusive assim. E o projeto é fazer o canal de histórias de infantis da capoeira. Mesmo que não seja infantil, porque isso é uma divisão muito mercadológica. Mas que a gente, por Sim. exemplo, eu transforme a capoeira de um Recife antigo numa contação de história para criança. Aí, entendendo aqui que contação de história não como imaginário e encantamento, mas de trazer Sim. as narrativas para dentro da cena. É como, por exemplo, a gente fez Mulheres Feitas de Tempo. Algumas amigas a gente construiu esse livro. Então, tem umas situações aqui de crônicas, mas é que para a galera mais adulta, mais madura. Mas a gente transformou para a galera. Então, é isso a ideia. E o capoeira, infringindo as histórias, eu tenho que enviar um desse para o mestre Capoeira, já deu tudo defendendo aqui, assim. Basiquinha. Quando faz aqui, por exemplo, é um conceito da interação com a natureza, né, de trazer para a criança, por exemplo, tudo que está relacionado aqui nesse livro, esse lugar existe, está aqui até hoje. E essas pessoas, em versão crianças, todas elas existem, são praticantes do capoeira e não se imaginavam que ia fazer elas em versão infantil. É isso. Bacana. O canal para as pessoas verem você contando história, eu vou ter que divulgar agora para que todos busquem, tá? Gente, o canal. Gente, dá mais conta, gente. Foi só para calentar o povo. A Mônica vai contar histórias infantis. Tá? Nunca mais eu deveria ser agradável na capoeira, né? É o Fusarca e Folia. Tá? Então, esse é do Contra a Mestralha. Então eu errei, peraí. Esse é o canal do Contra a Mestralha. Que ele me convidou para fazer o reino. Ah, eu era uma vez. Ele tem uma escola de educação infantil, mestre. Ele me chamou para fazer uma vivência lá. Ué, eu não vi o nome. Eu errei. Eu vou achar que daqui a pouco eu mando para vocês, mas serve também do Mestre Fly, contra o Mestre Fly, porque tem um conteúdo lá e também é interessante. Então é Fusarca e Folia. Tá bom? Pode ir lá que vocês vão encontrar a Mônica Beltrão contando histórias infantis. E vamos esperar esse canal, né, esses vídeos de contação de história de capoeira. Vamos aguardar. Olha só, gente, a gente conversando aqui, batendo altos papos aqui, o tempo foi passando, a gente já está em 1h16, né, o negócio passa muito rápido, né, quando a gente sentamos aqui, eu, professor Paratinho, Mônica Beltrão, para falar sobre a live, ver o que a gente conversaria no seminário, o que não poderia, o que poderia. O que a gente discutiu foi que pode tudo, vamos falar de tudo, vamos falar de literatura, vamos falar de capoeira. E o tempo foi correndo e a gente está seguindo com o tempo ilimitado. Mas o nosso tempo tem um limite, que nós demos um tempo para nós. E aí o que nós vamos fazer agora? Eu vou pedir ao professor Pradinha para falar o que ele quiser sobre literatura, sobre capoeira, sobre a vida dele, tá? Um momento seu, é um momento à vontade, assim, bem livre, para você discursar da maneira que você quiser, né? Eu não vou te dar um tempo, mas seja breve, não seja muito alongado, porque a gente já tem que fazer uns sorteios, né? Para chegar no nosso tempo final. O microfone é seu. Então, eu queria dizer sobre, só um pequeno detalhe sobre o livro, né? Esse livro é o volume 1, Berimbau Chamou o Camará, a história da capoeiragem mineira, Juiz de Fora, de 1958 a 1980. O volume 2, eu vou trazer de 1980 a 2000, os grupos e os mestres protagonistas desse período. E no volume 3, de 2000 a 2020 ou 2021, vou ver ainda. Né?
Esse recorte eu fiz justamente pelo tempo, igual a Mônica falou, né? Dependendo da história, você fica 2, 3, 4 anos. Eu não queria ficar esse tempo todo, então eu preferi fazer esse recorte temporal, pegar o início da capoeira em Juiz de Fora, que foi em 1958, com uma aula inaugural no bairro Bom Pastor, que foi com o mestre Arthur Emídio, Fábio Rugimaia e Valdemar Santana. E a partir dali surgiram os precursores da capoeira em Juiz de Fora, né? Que temos aí na figura do mestre Clóvis, mestre Reinaldo e mestre Marco Aurélio, e depois o mestre Toninho Cavalieri, né? Que mestre Paulo dos Anjos, na década de 70, numa visita a BH, disse num vídeo que tem no YouTube que o Toninho Cavalieri era o mestre Bimba e o Pastinha das Minas Gerais. Então, assim, o livro traz essa narrativa, traz esse resgate histórico de que a capoeira mineira ela tem a sua origem em Juiz de Fora. Ela começou com o mestre Toninho Cavalieri, que foi para Belo Horizonte em 1963. Ele era um policial militar. E de lá surgiram diversos grandes nomes da capoeiragem mineira, que eu não vou citar aqui por falta de tempo e para não cair no esquecimento. Mas o livro, então, tem uma sequência, que é o volume 2 e o volume 3, né? Para que aqueles mestres que não foram contemplados não ficarem melindrados, pô, eu não entrei na história, não, vocês entrarão nos próximos volumes. Eu gostaria só de agradecer, né, a participação nesse evento importantíssimo, né, que é um espaço para que nós falemos das nossas propostas, das nossas pesquisas, da nossa forma de jogar capoeira também para além da roda, igual nós já fizemos aqui. Nós estamos aqui incentivando todos aqueles que estão na live aqui que possa pensar em escrever a história do seu grupo, a história do seu mestre. Mestre, vamos lá, vamos contar a sua história. Vamos fazer, nem que seja um livro em PDF, vamos trazer a sua narrativa, vamos falar a história da filosofia do grupo, a história da sua trajetória pessoal, a história do grupo, contar os eventos que nós fizemos. Então, tem muita coisa para ser contada, e isso faz muita diferença na construção da memória social de um município, né? Eu estou trazendo aqui, em particular, Juiz de Fora, igual a Mônica fez com Pernambuco. A minha ideia era trazer de Minas Gerais, né? Isso fica com um plano posterior, porque eu ainda tenho que contar a história desses que fizeram a capoeira em Juiz de Fora, mais os da zona da Mata Mineira, para depois chegar em Belo Horizonte, em Teófilo Otoni também, que é um grande centro de capoeiragem, com o mestre Machixe, que foi aluno do mestre Bimba. Então é isso, eu queria agradecer esse espaço, agradecer ao mestre Negrão, meu mestre, agradecer a colega professora Mônica Beltrão, em quem eu me espelho para ter esse gás, né, para ter essa coragem de virar a noite escrevendo, e que a gente possa produzir em nome da capoeira e para a capoeira, porque é isso que nós fazemos. Nós somos servos da nossa arte que nós praticamos. Muito obrigado. Por nada, Paradinha. É o seguinte, eu vou só colocar um detalhe aqui. Você falou que é muito importante mesmo, né, com relação a fazer detalhado um histórico da sua vida como capoeirista, mesmo que não seja para publicar nacionalmente, mas que publique dentro do seu próprio grupo, né? A gente tem visto durante as lives nesse período de pandemia, de inúmeros mestres, contramestres, professores e contramestres, mestres aqui da ABPC, mestre Esquisito, mestre Dunga, contramestre Fly, a própria ABPC, mestre Chalacão, vários outros pessoas e membros e não membros também da ABPC, promovendo inúmeras lives, amigos como contramestre Tchê, contramestre Vinícius, mestre Gladson, que organizam as suas lives, que muitas delas de entrevistas, muitas delas de exploração do conteúdo capoeira de uma maneira geral, né? E ali, aquele entrevistado, aquela pessoa que está participando ali, ele deixa um registro, esse registro fica na internet para que todos possam conhecer um pouco sobre a capoeira de um dado lugar, de um dado grupo, e é muito importante, realmente, eu acho muito interessante que as pessoas escrevam, falem, registrem, né, o seu momento na capoeira, né? Então, muito bacana, Paradinha, obrigado. Mônica, agora é com você, né? Você tem todo o seu tempo limitado, todo o seu tempo limitado, para falar abertamente aí sobre o que você quiser, sobre a capoeira, livro, venda, o que você quiser, fica à vontade. E detalhe importante, gente, a gente
está colocando no ar aqui agora a BBC, está mandando aqui os links, tá? Também estamos divulgando agora aqui embaixo, aqui no chat, os contatos do professor Paradinha, para quem quiser comprar livro, conversar com ele, fazer alguma solicitação, pode fazer direto para ele. Já já vai entrar aqui os dados da Mônica Beltrão também, tá, Mônica? O espaço é seu. O áudio, Mônica, está desligado. Gente, eu sendo eu. Eu sendo eu. Mas agradecer, eu estava agradecendo e pedir assim, só para fortalecer, o professor Paradinha, ele tem um canal, Capoeira Pedagógica, Conhecimento e Movimento. Aí, só para dar uma chegada, gente, no canal dele, fortalecer, adquirir vídeos. A BBC estava essa proposta bacana, né, a refada, como a gente fez aqui, para a gente trocar uma ideia. E a gente não tem como não chegar junto, né? Com relação aos escritos da capoeira, acho que o André colocou aí no chat, assim, muitas vezes as pessoas deixam de adquirir, até por uma questão mesmo de de que forma a informação chegou para você, de que forma você não está querendo chegar na informação, mas às vezes realmente não chega para todo mundo. Então a gente incentivar, né? E quanto ao canal do professor, para a gente fazer bom, dá o canal do professor Paradinha, os livros, ele tem um trabalho bacana e aqui já ao vivo, ele vai me fuzilar, mas eu vou dizer, porque o mestre está com antes que era para jogar pesado, e de repente, né, professor, um curso, né, que o senhor possa fazer, né, é promover um curso da questão de capoeira, pedagogia, movimento, né, e trazer para a gente, é uma forma. Só isso, e agradecer a partilha. Obrigada. Obrigado, Mônica. Gente, os dados também da Mônica Beltrão vão estar aqui embaixo, tá, no chat, para vocês fazerem os contatos, tá? Lembrando que toda essa gravação vai estar fixada no canal do YouTube da ABPC, da BPC Capoeira, né? Associação Brasileira dos Professores de Capoeira. Aqueles que inicialmente não ouviram a primeira informação minha, que quem quiser conhecer, participar, ser membro da ABPC, tá? Pode procurar o site www.abpc1980.com.br. Ali você vai encontrar todas as informações necessárias. Caso você tenha alguma dúvida, e também tem um chat de perguntas, você vai ter o contato dos mestres responsáveis por cada região ou conselheiros em si, e você vai conseguir tirar todas as suas dúvidas e, possivelmente, fazer parte da ABPC no futuro próximo. A ABPC organizou o seminário de literatura em Capoeira, né? Hoje, com a presença de professor Paradinho, Mônica Beltrão, né? Mônica Beltrão, uma representante do grupo feminino aqui no nosso seminário, né? Também teve a participação da mestra Claudinha, que foi a primeira a apresentar o seminário este ano, né? Então, nós hoje estamos muito felizes, né, representando a BPC, a capoeira, né, de todo o país, de todo o mundo. Então, essa gravação hoje vai ficar aqui pela eternidade, né, para que todos possam conhecer um pouco do que nós capoeiristas fazemos pela capoeira, né? Enquanto pensamento em capoeira cultura, em capoeira patrimônio imaterial, capoeira como esporte, capoeira como vida, né? Também, muitas pessoas olham para a capoeira, como a professora Mônica Beltrão mencionou, o seu livro de capoeira não nos interessa para venda, porque aqui não tem um nicho de compra para esse tipo de produto, mas nós somos um nicho de compra para muitos serviços e muitas coisas, né? Nós temos produções de uniformes, livros, CDs, DVDs, plataformas digitais, aulas de capoeira, locação de salas para aulas de capoeira, compra de materiais para trabalhar com capoeira de maneira online, quando todas as outras práticas esportivas ou docentes para o indivíduo comum ou não. Então, enfim,
Hoje, agradecendo aqui à Associação Brasileira de Professores de Capoeira pela oportunidade de me deixar mediar esse momento importante na vida da capoeira e na vida dos nossos colaboradores, professora Mônica Beltrão, professora Paradinha, né, que estiveram conosco aqui durante 1h30 sem descer isso para nós. Gostaria de deixar aqui embaixo um último segundo o link para sorteio que nós já vamos fazer agora, tá? E eu vou falar aqui algo também muito importante. As pessoas que estão participando do nosso seminário de capoeira, a BPC 2021, tá? Não são as únicas pessoas dentro da BPC que produzem literalmente material literário, né? Óbvio, nós temos aqui Mestre Tapuã, Mestre Xarel, Mestre Esquisito, Mestre Aron, Mestre Lucas, inúmeros outros que eu posso citar por aqui, né? Asa Delta, que são os mais novos, aí já é uma galera mais nova, o próprio Contramestre Celso, que esteve aqui antes de mim, fazendo a apresentação da outra etapa do seminário, ele acabou de nos agradecer aqui, dar parabéns pela mediação, enfim. Inúmeras pessoas estão hoje atuando na área de produção literária. Isso é importante, né, para a capoeira, para o grupo deles, para o grupo de amigos deles, para a cidade, para o estado, para o país, para a capoeira em si. Então, desde já, muito obrigado à Associação Brasileira dos Professores de Capoeira por nos oportunizar esse momento ímpar, na minha em especial, como mediador, né, desse momento literário. Gostaria agora de realizar o sorteio. Só um minuto que eu vou achar o nosso link aqui, esse bonito. Achando o link, já temos a oportunidade de todos participarem aqui fazendo a sua inscrição, né? Eu vou agora observar aqui quantos participantes nós temos, né? A partir dessa participação, nós vamos tirar o nome daquele sortudo ou sortuda que conseguiu ganhar um livro. Claro, serão dois sorteados, viu? Não vai ser um só para ganhar dois livros, não. Nós vamos fazer dois para proporcionar mais pessoas aqui a oportunidade de receber um livro derivado do sorteio no seminário literário ABPC. Então eu vou só esperar abrir aqui, internet um pouco lenta, mas funcionando perfeitamente. Então vamos lá. Eu tenho 13 respostas aqui, né? E eu vou pedir à professora Mônica Beltrão para que fale o número de 1 a 13. Eita, Luta. Minha gente, eu não sei como é que ninguém, não. 18. É 18, né? 8, minha gente. De 1 a 13. 8. É o que eu vi agora. 8, peraí. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nós temos aqui o número 8, que é... Opa, Valmir Ferreira da Silva. Não é cambalacho, tá, gente? Eu vou mostrar para vocês agora. Número 8. Ó, tá aqui, ó, número 8, o e-mail, aqui embaixo, o nome, Mestre Charlatão, de Lauro de Freitas, Bahia, telefone, certo? Então, número 8, professor Paradinha. Uai, cadê o mestre? Oi, ficou emocionado. Foi. Tirou logo o presidente? Né? Voltei. Um número, Paradinha, de 1 a 13, que não seja 8. E nem o 13, que o 13 ganhou a última vez, né? Número 1. Número 1? Peraí, vamos no número 1 aqui. Número 1. Aqui embaixo, no nome da fera, Edmilson José da Silva.
o Chininha, contramestre Chininha, Praia Grande, São Paulo, tá Brasil. Ah. Opa, travou? Eu estou aqui. Então, vamos lá. Ó. Número 1, Edmilson, Chininha, contramestre Chininha, Praia Grande, São Paulo. Então, esses são os dois sortudos que ganharam os dois livros aqui de Mônica Beltrão e Paradis. Então, o primeiro livro para Mestre Charlatão será de Mônica Beltrão e o segundo livro para Chininha será de Professor Paradis. Ok? Então, eu hoje dou como encerrado as nossas atividades, né, o nosso seminário, e agradecer a todos que participaram e todos que estão participando aqui no chat. Tiveram inúmeras perguntas, mas infelizmente o tempo é muito corrido. Não deu para chegar nas perguntas de vocês, mas a gente discursou legal aqui, foi muito bacana. A BTC agradece a todos vocês pela participação. Um grande abraço a todos e um salve. Salve. Valeu, gente. Abraço.